amigos, aqui na Patrício Motors, vídeo 2 do Fiat Bravo, revisão. O cliente reclamou, ó. Não sei se dá pra vocês ouvirem, chiadinho. Aqui é a folia e a correia. A folia tá até gasta aqui e a correia do poliver aqui, ó. Parece um grilinho. Se acelerar lá, vai fazer mais barulho. Trocar a folia e dar uma checada nessa correia que já está trocado. O motor de partida já está resolvido. Aí, ó. Vê? Você desliga, liga. O motor de partida já está em ordem, ó. Né? Ó. Excelente. Depois vamos fazer outro vídeo aí para vocês do passo a passo Fiat Bravo revisão Patrício Motors.